gostar do que vir, nós três vamos dar um show no Festival do Arco-Íris. Uau! Ainda tem um Festival do Arco-Íris? E nós vamos nos apresentar? Sim, eu acho que toda a cidade devia saber que tem uma dupla de futuros Wonderbolts morando aqui. Vamos lá, temos trabalho a fazer. Bonitinho, coisa e tal, paraná. Mas tá esquecendo de uma coisa. São mosqueteiros. Plebeus. Não tem curso superior. Sabe o que significa, né? Nosso amor é proibido. Acertou. Léo, você me decepcionou. Eu sempre achei que você... que você tivesse do meu lado e eu do seu. Eu realmente pensei que você ainda se importava comigo.